E fala galera, aqui do canal, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje estamos aqui para ensinar como fazer uma lareira no Minecraft. Estamos aqui na versão beta do Minecraft, a última versão aqui, beleza? E vamos bora jogar, já vai deixando seu like. Agora vamos ensinar vocês como fazer uma lareira, beleza? Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e bora pro vídeo. Solta a vinheta. Sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Waste your time with looking back. They're broken pieces of past. Come here and make some love that makes some love that lasts. Então galera, estamos aqui, ó, no mundo. Para você fazer uma lareira, primeiro você vai começar pegando, galera. Claro que sim, que você vai ter que pegar o bloco de tijolo para fazer a lareira. Está por aqui alguma coisa do Nether. Deixa eu ver se lembro. Aranha morta. Deve ser. Deve estar por algum canto. Deve estar por aqui. Não. Vamos achar aqui, né, galera? Aqui, ó. Esse bloco aqui que vocês estão vendo. Not blocks. Não sei falar direito. E também, galera, pistão. Bora pegar os pistões aqui, ó. Pistão tem que ser grudento. Ó, pistão grudento. Vai pegar redstone. E bora continuar. Agora você, galera, para fazer, você vai botar aqui, ó. Então, galera, você vai botar 2 de largura. E aqui atrás você vai colocar esse bloco aqui, ó. Pronto, galera. Agora você desce 2 blocos. Coloca 2 pistões virado para cima. E tampa. Beleza? Agora bem aqui, galera, no lado da lareira aqui, ó. Como vocês podem ver, você vai fazer esse circuito, ó, desce. Desce mais um. Então você vai assim, ó, até chegar assim, ó. Chegar por trás do bloco. Eu acho que eu errei. Bom nós deixarem marcado. Ah, é no primeiro aqui. Não tem nada não, nós erramos. Isso acontece. Então tá aqui, ó. Bom, já tem mais espaço. Então agora, galera, você vem aqui, ó. Acione ela. Aqui, ó. Então vem aqui, ó. Circuito todinho. Vem aqui. Passa por aqui, ó. Bota aqui de baixo. Daqui de baixo vai estar ativando o outro pistão. Agora vocês vão pegar a alavanca, galera, que é muito necessária nessa parte. Vamos pegar a alavanca. Vai colocar aqui, ó. Viu, galera? Agora você vai colocar aqui, ó. Você vai subir assim. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Vai ficar tipo uma lareira. Assim, ó. Aí depois completa aqui, ó. E tudo certo. Agora você já pode estar tampando o circuito. Agora preste muita atenção nessa parte, viu, galera? Vocês não destroem o circuito aqui, ó. Pega um carpete. Então, galera, botando aqui, você vai pegar um carpete, ó. Então faz isso. Depois disso, galera, você vem aqui, ó. E vai tapando aqui por trás, ó. Tapa. Tapa aqui, ó, galera. Então, galera, quem quer que eu se inscreva no seu canal, deixa o nome aqui nos comentários que eu vou se inscrever, beleza?
Quem quiser que eu se inscreva no seu canal. Então se você tem um canal e quer que eu se inscreva no canal, galera, deixa aí nos comentários e tem que mandar um print pra eu, tem que mandar um print pra eu, beleza? Lá no meu Facebook, Iago Pereira, você manda um print e quando você mandar um print pela mensagem, beleza, galera? Manda um print que você é inscrito ou você se inscreveu no seu canal. Você vai lá no mensagem no meu Facebook, beleza? E manda um print no mensagem pra mim. Aquele aplicativo do Facebook. Assim, galera, ó. Uma lareira. Só podemos estar ativando. Cadê aqui, galera, o coisa? Pra nós ativar o isqueiro. Vou ter que caçar isqueiro aqui, ó. Aqui, galera, achamos o isqueiro. E agora, só é nós completar aqui, ó. Sobe. E só é você descer mais um pouco. E agora, galera, você vai ter que pegar um painel de vidro. Pega um painel de vidro, galera. Que seja escuro, beleza? Aqui, ó. Painel de vidro. Eu vou pegar um mais escuro que puder aqui, ó. Pra não ver o fogo. Porque se ver o fogo fica sem graça, né? Então fica assim a nossa lareira, ó. Abriu o botão. Ela abre. Então se você gostou desse vídeo, já deixa seu like.